Deixar ele aqui porque eu tô brincando com a minha boneca, tá? Eu posso brincar com você? Mas é claro, por que não? Tá, então ela vai tomar um banho de piscina muito relaxante. Eu sou igual ela, eu amo piscina. Eu também. Eu vou colocar meu pirulito aqui rapidinho pra mim brincar, né? Tá bom. Então, agora ela vai sentar aqui na cadeira, tomar um pouquinho de sol. Ai, ela é muito bonita, né? É. Ela é tão... Não, Clara, não pode! Que não pode, Duda? Você não pode chupar esse pirulito porque tava no chão e ele foi contaminado. Você não pode, senão vai fazer dodói na sua barriga. Sério, Duda? É que esse pirulito tava tão gostoso. Eu sei, mas você colocou no chão, ele já foi contaminado, então vai fazer dodói na sua barriguinha. Ah, Duda, então tá bom, vamos brincar. Vamos, mas você quer tanto esse pirulito mesmo? É, deixa. Então, aqui, ó, não, eu limpo. Não pode, Clara, mesmo assim não pode, ele já foi no chão e ele já tá contaminado. Mas então, já que você quer tanto, eu vou te dar o meu, porque eu não vou chupar agora. Ai, Duda, muito obrigada. Por nada, Clara. Vamos continuar você brincando. Você pode colocar no chão pra mim brincar? Não pode colocar no chão, senão depois você não vai poder comer, tá bom? Vamos continuar brincando com a nossa boneca, então. Agora, vamos deixar ela aqui se pronunciar um pouquinho. Vamos tomar um solzinho, né? Ah, Duda, eu acho que agora eu vou correr. Correr? Clara! Você não pode correr com o pirulito na boca, né, Clara? Por quê? Porque senão você pode cair no chão e o pirulito vai entrar na sua garganta. Ah, Duda, mentira. Eu quero muito chupar esse pirulito. Então chupa sem correr. Se você quiser correr sem o pirulito na boca, né, Clara? Ah, Duda, tá. Você bom. Quer se machucar? Fazer não. Dodói? Então não corre com o pirulito na boca. Corre não. Ou brinca, mas sem pirulito então na boca, tá? Vou brincar. Tá bom, então brinca melhor. Duda, coloque ela aqui pra tomar um solzinho. Ai, que sol maravilhoso. Oi, meninas, do que vocês estão brincando? Oi, a gente tá brincando de boneca. Não, Clara, não pode. O que que não pode? Não pode falar com estranhos. A mamãe já te disse, mas né? Mas eu não sou um estranho, sou amigo da mãe de vocês. Amigo da mamãe? Sim, amigo da sua mãe. Quer brincar com a gente? Eu acho que vai ser legal. Mas olha só, eu trouxe um pirulito. Eu quero um pirulito. Eu não, quero. Clara, não pode. Na mão, né? Nossa, mas esse é recheado de chiclete, é muito gostoso. O pode dela pegar. Também é. Olha, olha que... eu vou querer. Quando eu terminar esse, eu chupo ele. Não. Pode deixar guardado não, pra depois. Moço, obrigada. Ela já tá com o pirulito ali. Ela não pode eu comer muito doce. Nossa, mas você não tem nenhum. Pega pra você então. Não quero, moço. Obrigada. A gente não aceita nada de estranho. Sai, por favor. Não. Eu quero. Clara, moço, obrigada. Clara, não, eu quero. Não pode aceitar nada de estranho. Moço, me dá o pirulito. Clara, vem cá. Não pode conversar com estranhos. E nem aceitar o que eles te oferecem. Isso aí. E obedecer o papai e a mamãe, hein? Sim. Quanto pincel a Duda tem? Ai, será que ela me emprestou com quanto pincel? Olha, tem esse aqui. Nossa, é muito máximo esse. Ai, tem esse também. Esses são bem tranquinhos. Será que ela me emprestou com? Eu acho que sim. Eu vou emprestar esse aqui, Tela. Olha que lindo. É bem clarinho. Que susto, Duda! Você quer me matar do coração? Não! Eu
volto. Eu peguei um monte de pincel. Ó, aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis pincéis. Então agora eu tenho sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 pincéis. Mas eu quero ainda mais. Eu acho que eu vou voltar lá de novo. Devolve pra sua irmã e pede desculpa. Desculpa. Tá desculpada. E agora não pega mais nada do meu Promete, corpo. Maria Clara, que não vai pegar nada de ninguém sem pedir. Prometo. E você também, Maria Eduarda. Prometo. Quando alguém te pedir, você pode muito bem emprestar. Tá bom, eu vou emprestar. Pronto. Dá um abraço e pede perdão. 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 Mas você me empresta? Empresto. É esse. Eu quero esse. Então tá bom. Agora eu vou levar o resto pro meu quarto. E depois tá. Leva lá pro meu quarto de volta. Eu consegui um pincel, era só pedir pra ela. Agora eu vou lá me maquiar. Amigo, quer?